Pode ir? Pode. Fala já. Já. Outro, vou mandar outro. Uau! Destruiu a torre de... Você desligou? Não, né? Ou não. Tava ligado? Tá ligado. Pega que vou mandar outro. Uau, você quase destruiu a câmera. Uau! Segue mais um. Caramba! Isso não deu. Ficou entalado no meio da pista.